Câmeras de segurança registraram um atropelamento na manhã de domingo que deixou o jovem de 19 anos em estado grave. O acidente aconteceu na Avenida William Azus, no Recreio Campo Belo, zona norte de Franca. A vítima chegou a ser arremessada até uma praça e por pouco não foi atropelada pelo veículo que subiu na calçada. O condutor do veículo Santana, de cor prata, chegou a parar, observou a cena e logo fugiu. Testemunhas anotaram a placa e passaram para a polícia. A vítima recebeu os primeiros atendimentos da equipe da unidade básica do SAMU e, devido à gravidade, a unidade de suporte avançado foi acionada. O jovem foi socorrido em estado grave para a Santa Casa, onde permanece internado. Após pesquisa no emplacamento do veículo, constou que o endereço seria no condomínio Bernardino Pucci. Os policiais deslocaram até o local e localizaram o motorista que tentava se esconder em um apartamento. Após ser detido, o homem de 40 anos, que aparentava sinais de embriaguez, foi conduzido à central de polícia judiciária. Após ser examinado pelo médico legista, foi constatado que sua capacidade psicomotora estava alterada devido ao uso de álcool. Um boletim de lesão corporal culposa na direção de veículo automotor e dirigir sobre influência de álcool foi registrado. O autor permaneceu preso, ficando à disposição da justiça.